Hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês mais um microfone da Mamen, dessa vez o KM380. Eu já fiz o review do 280 também, então se você quiser assistir o 280, é só clicar no link na descrição ou aqui no card, tá? E a principal diferença entre o KM M280 e o M360 é o tamanho e a impedância, tá? Então vale a pena dar uma olhadinha nas especificações técnicas antes de comprar o microfone, né? Ver se se encaixa no seu tipo de produção. O que eu gosto nesses microfones é que eles podem ser alimentados tanto via Phantom Power quanto a bateria. Isso, meu, facilita muito o seu workflow, porque aí você pode utilizar inúmeros gravadores para poder gravar o áudio desses microfones, né? Não vai ficar se prendendo se é Phantom Power, se é a bateria. Você pode estar utilizando qualquer gravador, para ser bem sincero, que suporte aí o XLR e, né, você pode fazer seu trabalho aí na paz, sem problema, sem preocupação. Outra coisa, ainda falando de XLR, ele tem um cabo de 5 metros, né, XLR, verde fluorescente. Pro meu workflow, isso funciona muito bem, porque às vezes eu vou gravar alguma entrevista em ambientes escuros, né, e eu não quero tropeçar no cabo, porque é um cabo grande, né, 5 metros, às vezes eu preciso dele, é grande desse jeito, e, né, tropeçar se torna aí um risco. E ter esse cabo nessa cor evita que isso aconteça, né? Mas claro, você pode trocar ele por um cabo preto XLR, não é caro o cabo XLR, então você pode estar trocando o cabo dele por um cabo XLR tradicional, pretinho, sem problema nenhum. Mas pro meu workflow se torna um pro, né? Aí basta ver se isso é um pro ou um contra para você, pro seu tipo de trabalho. Esse aqui é o áudio do microfone, né? Todo esse vídeo tá sendo gravado com o microfone. Ele tá aqui bem na minha frente, eu tinha colocado ele na mesa, mas ele tava pegando muito som, né, na hora que eu tocava na mesa, então ele tava pegando bastante do toque na mesa, então resolvi colocar ele na posição que geralmente eu coloco para fazer os vídeos. Não tão perto assim, né, mas eu quero que vocês tenham noção que ele está aqui na minha frente, né. Então, esse aqui é o áudio do microfone. E esse aqui agora é o áudio da EOS-R, que é a câmera que eu utilizo para gravar os vídeos. Vocês podem ver que a EOS-R pega bem mais no ambiente, né? E esse microfone aqui, ele já é um microfone mais direcional, né? Ele é super cardioide, então ele vai pegar exatamente o que está de frente para ele. E ele tem um filtro de redução de ruído. Então, se você tiver em ambientes muito, muito, muito barulhentos, você pode estar utilizando o filtro para te ajudar com isso, tá? Para adquirir o seu, já sabe, é só clicar no link na descrição. Na caixa você encontra a espuma, né? O suporte para sapata, caso você queira colocar em cima da sua filmadora, queira colocar em cima da sua câmera. Você também conta com o microfone propriamente dito, né, e o cabo XLR com 5 metros, tá? Que nem eu disse pra vocês, eu gostei dessa cor, eu gostei bastante mesmo. Quando eu abri a caixa, fiquei surpreso com o cabo, né, porque na caixa é um cabinho, né, preto, né, e quando você abre tem esse cabinho verde, e eu gostei bastante. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve e comenta, claro. E também não se esqueça de seguir a gente nas nossas demais redes sociais, Facebook e Instagram.